levanta as caras, só. São duas, me diga que fui. Ah, estou pronto. Quintal, bonitas!
são patrão, a luz é quem tem aqui, não vai demorar quase nada. Outra vez uma Du! Uma Du! Oh, Raquel! Essa Du que não a podia esperar! A unha está para a sua vez! Não a podia esperar! A unha! Não a podia esperar! Oh, Marinho! Marinho! Neto, cantes já para lá que ele já se serviu e já andou! Pai! Oh, meu Deus! É! Eu agora vou almoçar, quando vou chegar. É lá! Oi, pai! Oh! Oi. Tu vais à pessoa! Oh, senhor! É lá! O senhor não almoça no seu trabalho? Hã? O senhor não almoça no seu trabalho? Eu não, estou sempre para cá, almoço ao morrer! E depois, quando chegar, é trato disso rapidamente. É lá! Tu tens coragem de almoçar sem sequer te dirigir? Oxalá que a faz falta, começaste a comer! Isto é mesmo uma segredo.
serviu e já andou. A dúvida que eu tinha para treinar, já deu. Então, o que posso ajudar? Eu vejo que estão aí numa função. Ah, oh, homem, eu estou à função, uma coisa espantada. Ai, dois quartos. Ainda mais mal a gente quando chegar a casa, porque a gente mete gelo. Ai, já, senhor, é que o meu homem. Precisava de ter um cartão de cidadão. Cartão de cidadão? Sim, senhor. Bem, o senhor. É? O senhor precisava de um cartão. Não, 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 eu é que eu estou ali sentado. Isso é tudo
Nicolau. Ah, eu vou entregar os pratos. Ah, Nicolau, esses pratos já farem todos lá, Nicolau. Esses pratos, o homem desse ou não é? Ele vai querer que a gente puder. Estes pratos é que vão para lá. Agora só falta a senhora, por favor, assim aqui. É bom, já vês? Falta uma hora para o banho fechar e todos os pratos ali. Ai, Nicolau. Respondas para
para mim. Tu não respondas para mim. Oi, é só para ter uma dúvida que tenho aqui. Não bora quase nada. Estou tirando. Ah, tu palhaço de polimérias. O que só vai para a minha frente? Tu és um garoto bem engraçado. É, e tu és marica exatamente. És? Só posso. Naquela bem barata, naquela caverna que a gente tira limos lá do... Então, você sempre tirou as fotografias que eu pedi? As fotografias? Agora, para casa eu te tirei. Já viste as obras? São quatro horas, fica lá. Ah, são quatro horas? Então podes ficar com elas todas para ti. Boa pena, senhor, boa pena. A gente anda a prender hoje em braço. Cala! Calta-me! Se tivesse chegado em casa, nada mais! Ah, é sempre a mesma coisa, sempre a quinta, sempre a quinta! Calta-me, tu, Nicolau, Vandu, Nicolau, cagou! Oi, pá! Oi, pá! Oi, pá! Não tens
Oh.
nova, se passarem aqui, e enfrentam-se com